the sunshine and the day. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in the day. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. A paz de Deus, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês gostem de acompanhar. Hoje vamos terminar o banco, né? Que a gente começou no vídeo passado, aí vamos terminar, vou fazer um almoço também bem gostoso aqui no fogão a lenha pra gente. Vou levar vocês comigo nesse vídeo, espero muito que vocês gostem de acompanhar. Não esquece de deixar aquele like, de se inscrever no canal, compartilha com alguém que você acha que vai gostar desse vídeo. E vamos lá, gente. Vamos dar continuidade no banco? Bora. Bora, o Manu tá equilibrista hoje, gente, ó. Equilibrando ferro na cabeça. Tu trouxe as coisas pra cá pra dar continuidade aqui. E aí, vai fazer o que agora? Ó, já fixamos essa parte aqui que nós já mostrou, né? Foi, ontem mostrou essa parte. Vai colocar aqui, ó. Tipo um travesseiro. É, vou colocar esses travesseiros aqui do lado agora. Os braços, travesseiro. Mas não fala os travesseiros. Mostra como você fez aqui o travesseiro. Ó, três madeiras. Ó, e aí parafusou, grossas, né? É, duas mais grossas e uma mais fina no meio. Aí coloquei um parafuso aqui, ó. Aí é isso aqui, ó. Isso aqui, aí colocou tipo aqui, ó. Aí roscou. E ficou presinho. É. E essa daí, essa parte aí vai ser o braço. É, vai ficar aqui, ó. Pera aí. O braço não, o travesseiro. Uhum. Mas não fala travesseiro. E aí vamos colocar aqui, ó. Ajuda seu pai aí que eu tô gravando. Tem que tirar o parafuso, tá? Chega pra cá, filha, pra mãe poder mostrar um pouquinho. Isso aí. Aí, gente, olha que bonitinho. Esse daqui é um encosto que coloca o braço, né? Que Duto vai fazer como se fosse um sofá, né? Isso. E aí vai fazer dos dois lados, ele fez a mesma coisa. Ele vai colocar do outro lado agora. Aí vai ficar assim, ó. Dois travesseirinhos. Dois travesseirinhos. Já tá criando forma. E não foi pra escola. Hoje eu faltei. Fala pra eles, gente. Hoje eu faltei na escola porque eu tava o quê? Tá muito cansada? Eu tava cansada. Vixe, mas tá ficando uma veinha mesmo. Ó, tá igualzinho. Desse tamanho, já tá com as costas doendo, imagine eu. Oi, meu netinho. Como que foi a história, Duto? Ela falou assim que não foi pra escola, mas... Ela falou assim, não, hoje eu não vou não, mãe, que eu tô cansada. Tá bom. Aí o Vitor foi pra escola, depois de meia horinha ela já levantou. Ah, não tava cansada? E eu falei assim, vai dormir então. Como acabou as provas, a última prova foi ontem, aí eu deixei faltar, gente. É muito difícil faltar aqui. Nenhum dos dois é... No terceiro ano só faltei um dia, caso que eu tava com febre, né, mãe? Lembro. É muito difícil, meus meninos faltar na escola é difícil, porque eu falo assim, não. Prioridade é a escola, né? Mas aí essa semana foi a semana de prova, aí ontem foi a última, né?
Aí hoje eu dei um descanso pra ela. Ontem foi a prova que não tinha caído nada. Nada que ela estudou. Foi a prova que ela fez e falou que não caiu nada. Nem a prova, nem a atividade que encaixou na cabeça. Nenhuma? Vai vir com zero, então. Vixe, Maria, vai ter que recuperar essa nota aí, de qualquer jeito. Já fixou? Não, vai ter que apertar. Ah. Mais forte. Mas já fica firme, né? Isso. Só de colocar a barra já fica firme. Já fica firme já. Que planta é viva de verdade. É. Não, quando eu molho eu tiro. Dá um oi aqui, ó, pessoal. O tirador de leite, gente. Diz que tava tirando leite ontem, eu filmei ele. Diz que já rodou o mundo todo. Tá muito conhecido e já. É, mano? Tá. Todo mundo vai te conhecendo pela cantina. E essa chave? Chave? Do boteco. Vou fazer uma almocinha aqui também, gente, ó. Vou fazer um peixe frito. Aí é bom fazer aqui fora, porque não fica o cheiro lá dentro de casa, né? Coloquei água ali. Aí vou fazer peixe, arroz, feijão, uma coisinha básica. Enquanto o Duta vai arrumando aqui. Vai fazer o que agora? Agora vamos colocar essa parte aqui, aqui. Sentar? E sentar aqui, ó. Aqui que eu fiz, ó. Já centralizei aqui as duas da ponta lá, tá vendo? Uma lá, outra aqui, pra ir certinho aqui, tá vendo? Colocou uma linha, né? É, uma linha aqui, ó. E aí não vai na linha aqui, ó. Pra não ficar assim, um pra lá, outro pra cá, sabe? Uhum. Então... Aí. E deu acabamento, gente, ó. Pra quando sentar, não machucar. Ó, tá vendo? Fica mais bonitinho, não fica? Fica. Fica bonitinho. Agora você vai pregar já? É, eu vou pregar. Misty mountains, dusty roads ahead. Crossing rivers, dreaming of a bed. Touch a stream of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those of us who try. Try to make a arroz, tudo ao mesmo tempo, e o feijão.
Eu tenho feijão cozido, eu vou só temperar. Set out on the open road, same old place you always used to go. When you were younger, speeding through a 50 zone like your dad before, you didn't even notice. The old man with silver hair, sitting in his rocking chair. Soon you'll be there. Although it's easy to remember, it's as easy to forget, but it leaves you feeling down and filled with some regrets. All this trick of the memory, we'll call them good old days. All those sweet in the moment, poison for you. Vou fritar uma banana aqui, gente. É banana da terra, tá? Eu vou dar uma fritada nela e depois eu refogo a fogo. Aí eu faço tudo numa frigideira só. Depois que eu tirar a bananinha daqui, eu refogo a fogo. Tá descansando um pouquinho? Tô. Ai, mostra aí a planta que sua mãe trouxe, que bonita. Eita, tá cortando a cabeça. Olha que linda, gente. Essa costela de Adão. Ela ganhou e aí me trouxe uma muda. Arrumar um cantinho pra ela ali perto da árvore. É. Fica bonito, né? Sim. Olha como ficou bonito, gente, o banco. Ó. Colocou já tudo. Já testou? Já. Já testou pra ver se tá firme? Dá até pra deitar aí. Dá pra deitar, ó. Agora vai. Vamos fazer a parte daqui, né, ó. O encosto. O encosto aqui. Esse daqui. Né? Aí você vai fixar em cima? É. Aí eu vou fixar ela aqui. Aí eu vou colocar uma outra madeira aqui, uma ali, e fazer. Aí vai outra madeira aqui em cima ainda. Vai ficar bonito. Vai, né? Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot and days of old? Talk a cup of kindness yet
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne. Eu acho que fica mais crocante. Então, ó, eu temperei ele e deixei bem empanadinho aqui agora, ó, vou só fritar. Olha que almoço gostoso, gente. Aí aqui, ó, arroz com um talo de couve, feijão já, ó, caldo grossinho. Olha o peixe como que ficou lindo. Bananinha frita, couve. E tô fritando um ovo ali, porque o Vitor não gosta de peixe. Então, ele pediu pra fritar um ovo pra ele. Um não, dois, né? Que um só é pouco. Aí tô fritando um ovinho pra gente almoçar. E olha que lindo também tá ficando o banco aqui, com as cabeceiras. Tá indo. O projeto tá bonito. Sobremesa é o doce de leite, né, gente? Tem que aproveitar. E olha como ele tá bem consistente agora, ó. Eu coloquei na geladeira. E aí fica bem durinho, ó. Muito dura. Tá bom, né, gente? Que é muito tá doce. Ótimo. É muito doce. É doce demais. Parece uma delícia. Parece, mas você já comeu.
Fazer é uma delícia, né? Ah, você não provou ontem? Mas ela comeu tudo. E a panela? E a panela? E a panela que você raspou? Não precisa nem lavar. Mentira, que a panela tá ali de molho pra me lavar ainda. A panela ainda tá ali. Tá mesmo. Finalizando o trabalho dele, olha a cara, cheia de poeira, gente, mas olha que lindo que ficou, olha como ficou bonito, vou mostrar bem de pertinho, ó. Olha o encosto, ficou legal, ficou top, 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 top. Olha, que lindo. Vamos colocar lá no lugar pra ver como fica? Vamos. Vamos colocar lá, gente. Lá no pergolado, pra gente ver como que fica. Pega embaixo, tá? Embaixo aqui, né? É. Pois é? Misericórdia! O quê? Mas é pesado. Consegue não? Nossa, Lu. Peraí, o chinelo, o chinelo. O chinelo. Pronto. Vai só, viu? Que pesado, gente. Quase que eu não aguento. Um chumbo. E aí? Test drive? Ficou top? Olha aqui, foi tipo um travesseirinho aqui, ó. Depois dá pra pôr aquelas mofadinhas que não molha? Dá mesmo. Aí ele vai fazer outro pra pôr ali também, viu, gente? É, dois. Ó, que lindo. Dois. Aí ele vai pôr um aqui, ó. Só que aí... O outro ele vai fazer aí por esses dias. Quando não tiver mais nada pra fazer, ele faz. Olha quem floriu. Olha, o botãozinho dela abriu. Esses botãozinhos aqui, ó, vai abrir tudo. Ó, esse aqui, ó, vai demorar muito não pra abrir. Olha como ela é linda. E ficou perfeito, não ficou, gente? Olha só. Segura aqui o celular que eu vou testar também. Daí. Aqui e não tá machucando, tá gostoso de sentar. Ah, é que essa hora o sol bate aqui, ó. Quando a trepadeira ali fizer sombra aqui, ó, aí vai ficar bom. Porque aí não vai bater muito sol, né? Mas de tardinha o sol aqui fica bom. Mas essa hora o sol acaba batendo. Mas olha como ficou lindo, não ficou, gente? Muito bonito. Ficou top. E ele não voltou aqui, gente? Achou que o pezinho tava torto. Tava. É assim, ó. O eucalipto,
O eucalipto, ele começa grosso, né? E depois ele vai afinando, né? A ponta, né? Aí você mede aqui o tamanho certinho. Quando você coloca a madeira, aí dá diferença lá. Porque ele é grosso aqui e fino ali. A Márcia falou que tava bom, mas eu olhei e falei, ah, não. É detalhista. Falei, é, tem que arrumar. Aí eu fui, cortei um pouquinho os pés daquele lá e ficou certinho. É só aquele lado, né? Que você tirou um pouquinho. É porque ele começa grosso e termina fino, né? Ah, então. Aí agora tá do jeito que você gostou? Tá, agora tá do jeito que eu quero. Ai, ai, ai. Mas ficou muito bonito, gente. Olha só. E os créditos é dele, né? Porque toda vez, no final, o povo fala, é, Márcia, pegou os créditos. Ele fez o trabalho. Mas, gente, é porque às vezes ele não quer falar aqui, ó. Aí eu tenho que falar, né? Alguém tem que falar. Alguém tem que falar. Mas olha como que ficou bonito. Mas os créditos é do Duta mesmo. Ele fez sozinho esse daqui. Esse aqui eu nem ajudei. Quem ajudou foi a Manu, né? É, a Manu ajuda, só que já sumiu aí, ó. Quem acha mais? Não tem quem acha. Deve ter ido brincar, gente. Tem umas menininhas ali que moram ali perto. Aí acho que deve ter ido brincar pra lá. Aí quem vai se despedir hoje é a adulta de vocês, ó. A cara dele de vergonhoso. É melhor você, você sabe melhor. Ai, tem que mandar beijo pro povo. O povo tá pedindo pra mandar beijo. E Manu não vai estar nesse vídeo pra mandar beijo. Já sumiu? Sumiu. Peguei meu caderninho aqui, gente. Vou aproveitar que entrou uma nuvem aqui pra gente conseguir mandar os beijos, tá? Se eu esquecer de alguém, me perdoe. E se eu falar o nome errado também, me perdoe. Às vezes a gente escreve o nome aqui, às vezes não sei, pronuncia de outra maneira, né? Então, eu marquei aqui, ó. Vou mandar um beijo hoje para Mabiane Pereira. Ela pediu para mandar beijo para Júlia, Rízia e Vitória, que são as filhas dela. Beijo para vocês. Vou mandar um beijo para Lia Soares. Ela é de Janaúba, Minas Gerais. Olha o sol aparecendo. Quero mandar um beijo também pra Ilma Flor. Ilma, beijo pra você. Ela falou que se a gente não mandasse um beijo, o dia que mandasse um beijo pra ela, ela ia ficar muito feliz, né? Nem ia acreditar. Beijo, Ilma. Deus abençoe. Vou mandar um beijo pra Betânia Oliveira. Pra Edna Alves, de Cruzeiro, São Paulo. É, pediram também pra gente mandar beijo pra todo mundo de Itacoaxetuba. É, vou mandar um beijo também pra Adriana e pro esposo Roberto. Eles são de Luiz Eduardo Margalhões, Bahia. Também quero mandar um beijo para Alda Barbosa. Ela pediu para mandar beijo para os netos. Para o Nicolas e Charlotte. Olha que nome bonito. É. Eles são de Recife. Beijo para vocês. E vou mandar um beijo também para Márcia Adriana Silva. Beijo para vocês, viu? Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, de compartilhar. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.